Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a professora Amanda, tá? Vamos começar a nossa aula sobre falar um pouquinho sobre compreensão e interpretação textual, que acaba sendo até o calo de muita gente, né? Em concurso, acaba pegando. E é saber quando é para compreender e quando é que você precisa interpretar o texto, né? Detectar o comando da questão. E, enfim. Então, primeiramente, a gente vai diferenciar aqui o que é a compreensão da interpretação, para a gente primeiramente compreender o que é que o texto está buscando, né? Para que a gente assim consiga fazer a resolução da questão, tá certo? Então vamos lá. Primeiramente, o que é que significa compreender um texto, né? Ele significa ser capaz de você fazer essa leitura objetiva e entender o que está escrito com clareza, analisando as sentenças, né, no corpo textual. Ou seja, quando você tem uma questão que ela é de compreensão textual, gente, as informações, elas vão estar presentes no texto de forma clara, tá certo? Você não precisa ir muito além das informações que estão ali presentes. Já no caso, a interpretação, o que é que ela faz? Ela vai analisar o texto de uma forma mais subjetiva, naquilo que ficou subentendido nas sentenças, ou seja, vai ser a sua percepção, é o seu olhar sobre aquilo que o texto está falando. Uma coisa que a gente tem que deixar bem claro, né, gente, que até é óbvio, mas às vezes o óbvio precisa ser dito também, é que a sua interpretação, ela jamais pode extrapolar aquilo que o texto propõe. Embora a gente analise as entrelinhas, a gente analise o que está subentendido ali no texto, né, mas a sua interpretação, ela jamais pode extrapolar os limites da temática do texto. Ok? Então, já no segundo ponto aqui, o que é que a gente tem? Na compreensão textual. É o momento que você percebe quais são as palavras-chave do texto, né? As informações que podem ser extraídas dele. É interessante a gente analisar aqui o que a gente chama de palavras-chave, né, gente? Que é o quê? É aquelas palavras que vão nortear a discussão do texto. Quando a gente está dando aula de redação, a gente fala muito isso para os alunos, né? Na questão para eles fazerem a abordagem completa do tema, né? Aquelas palavras que obrigatoriamente a gente tem que encontrar dentro da produção do texto. Então, essas palavras-chave são as palavras norteadoras do texto. E é interessante que palavras, né? Essas palavras, elas vão se repetir constantemente no texto. Ou palavras sinônimas, né? Já, depois a gente vai estudar um pouquinho essa relação de sentido, né? De sinônimo e antônimo. E a gente vê também que essas palavras, elas vão se repetindo no texto constantemente, tá? Com de sinônimo, né? Com elementos de retomada e por aí vai, tá certo? Então, no caso da interpretação textual, no segundo ponto, ó, traz o olhar do leitor. Ou seja, né, do que você pode concluir que vai além do que está escrito, tá certo, gente? Então, mas não pode fugir, já reforçando, né, mais uma vez, das ideias que estão presentes do texto, viu? Mais uma vez, a sua interpretação, ela jamais pode extrapolar a temática do texto, tá bom? E no caso aqui da compreensão textual, é uma análise objetiva, né? Ou seja, ela é ligada mais aos fatos. Ela está ligada àquilo que o texto fala, aquilo que está escrito, aquilo que está explícito no texto. Já a interpretação é uma análise subjetiva. Então, ela geralmente ela está relacionada a uma opinião, tá certo? Então, no caso aqui. Então, para a gente detectar, né, aqui primeiramente o que é a compreensão e o que é a interpretação textual. E a gente tem aqui alguns pontos para a gente analisar, né, que são dicas para a gente compreender e interpretar textos, né? Exemplo, compreender denotação de conotação. Quando eu tenho uma denotação, gente? Quando a linguagem ela está aqui no seu sentido, ó, real, no seu sentido literal. Tá certo? A conotação é o que nós chamamos aqui de. Aproximar mais aqui, para ficar mais legívelzinho, bonitinho. A conotação, né, ela é uma, ó, figuração, tá certo? A partir, por exemplo, da conotação é que a gente vai estudar figuras de linguagem, por exemplo, né? É você compreender quando aquela palavra ela está no seu sentido literal, né? As relações polissêmicas também, quando ela está assumindo um significado que ele é dado ao contexto. Então, isso é muito importante, tá? Diferenciar conotação de denotação.
compreender figuras de linguagem, né? A gente vai ter aqui uma aula só sobre figuras de linguagem, as figuras de linguagem que mais caem no concurso. Então, a partir daqui, né, você compreendendo conotação, você vai compreender o que é que são as figuras de linguagem, aqueles recursos utilizados para dar riqueza ao texto, tá certo? É identificar itens de coesão no texto, gente. Pessoal, a gente tem cinco tipos de coesão. Por exemplo, a gente tem a coesão referencial, né? Por meio de anáfras, catáfras. A gente tem a coesão lexical, né? Que é o campo lexical de palavras, enfim. Então, é que é importante a gente utilizar, a gente ver esses elementos de coesão. Então, Amanda, quais são os mais comuns? A gente tem o quê? Por exemplo, ó, as conjunções. Eita, peraí. Eita, foi. Agora foi. Exemplo aqui, ó. O valor semântico das conjunções atuam, né? A gente tem, ó, o uso de preposições também atuam como elementos de coesão textual. Senão, o seu texto ele vai ficar um monte de palavras soltas. Interessante, as preposições, elas não têm valor sintático, mas elas têm, por exemplo, valor semântico. Então, é muito importante você também saber utilizar, né? E compreender ali o sentido da preposição. Outro elemento, ó, o uso de pronomes, pessoal. Os pronomes usados para retomada, os pronomes usados para substituição, os pronomes que atuam como complementos verbais. Outro exemplo também, né, pessoal, as relações de sentido entre as palavras. Vou colocar aqui, por exemplo, o uso de sinônimos, que vão te ajudar aqui a evitar repetição, tá? Opa. Evitar repetição de algum termo dentro do texto, tá? Outro exemplo também, o uso da elipse, né? A gente tem um tipo de coesão que a gente chama, né, de coesão por elipse, que é quando há omissão intencional do termo porque já está explícito, né? Já está óbvio no enunciado, tá? Então você compreender, gente, perdão aqui, não vou apagar mais não, tá certo? Era para eu ter colocado aqui abaixo, tá? Então vamos lá. Então identificar elementos de coesão textual, compreender a coerência. É interessante, quando a gente estuda coerência e coesão textual, a gente vê que existe uma relação direta entre de um com o outro, obviamente. O texto que não é coeso, ele não pode ser coerente, né? Um texto coerente é um texto coeso, né? E a coerência, ela trabalha o quê? Né? No encadeamento das ideias, ó. Exemplo, no encadeamento, no Na escolha correta dos elementos de coesão que a gente acabou de colocar aqui, outra, né? O princípio básico da coerência, ó, a não contradição, gente, tá? Inclusive, né, quem é redator aí, quem faz dissertação argumentativa, tem uma penalidade até grave para quem comete contradições severas, tá? Então, o princípio básico, principalmente em texto de base argumentativa, é você não se contradizer, tá certo? Ó, outro ponto, leia calmamente o texto, se possível, mais de uma vez. Não, que é comum nos concursos. Você pega um texto, geralmente a prova de português, ela to tá toda direcionada a um texto para você interpretar, às vezes ali no máximo dois, tá? Então leia calmamente aquele texto, se possível, leia mais de uma vez. Outra, faça exercícios de leitura em casa, gente. Vá vendo, né? Lendo gêneros diversos, compreendendo ali as características daquela tipologia textual, o tipo de linguagem que é utilizada, né? A intencionalidade. Então, o que é muito importante, faça exercícios de leitura, até para você não ficar cansado, né? Que também essas provas são provas de resistência, tá? É, destaque as palavras-chaves ou as ideias que fundamentam o texto. O que é que são as palavras-chaves? São as palavras que norteiam a discussão. Já reforçando, né? Falei logo no início. E essas palavras, elas vão estar, gente, constantemente sendo repetidas dentro do texto. Inclusive de forma, né, de sinônimos e tal. Mas ela vai estar sempre sendo repetidas ali no texto. Outra, diferenciar fato de opinião. Tá certo? Tem textos, por exemplo, que eles vão estar ligados apenas aos fatos, que é o que acontece, por exemplo, nas notícias.
A notícia é um texto que você não precisa, né, de uma interpretação. Você precisa ler e compreender. Por quê? Porque está ligado aos fatos. Sempre que a gente está textos que estão ligados aos fatos, a gente fala, né, que é o texto da função referencial, que é a função da informação. Os textos de divulgação científica também são textos que são ligados a fatos. Então, são textos que geralmente eles precisam de alguma compreensão. Não quer dizer que você não vai se deparar com questão de interpretação relacionada a esse gênero, tá? Mas costumam ser textos que precisam de uma compreensão. Eu tenho que ler e compreender de forma clara o que está explícito, tá certo? Textos que são relacionados à opinião, gente. A opinião, ela é subjetiva, tá? É o olhar do autor sobre aquele fato, tá certo? Se eu colocar aqui um exemplo, tá? Deixa eu tentar colocar aqui. Ó, Ana é estudiosa. Isso aqui, gente, ó. Ana é estudiosa. Se eu tô falando isso aqui é um fato, tá? É uma constatação, eu estou afirmando. A partir do momento que eu coloco aqui, ó, esse mais ele vai introduzir uma opinião. E até fica uma diquinha, né? Que é mais, que é muito comum dentro de texto. Após uma conjunção adversativa, vai vir uma opinião em seguida, tá? Então, a partir do mas, né? Você já percebe que aqui vai ser introduzida uma opinião. Então, no caso, ó, se eu colocar aqui, Ana é estudiosa, mas pode. Opa, apertando o botão aqui. Mas pode, ó, melhorar. A partir daqui é uma constatação, é uma opinião. Porém, esse pode melhorar, aliás, né? Aqui é uma constatação, é um fato. E a partir daqui desse mas da conjunção adversativa, aqui tem uma opinião que é deixada aqui por mim, no caso, pelo autor. Eu que acho que ela pode melhorar. Qual é o fato aqui? É o fato que Ana, ela é estudiosa, tá certo? Então é muito importante no texto você saber diferenciar aquilo que é considerado fato e aquilo que é considerado uma opinião do autor, tá certo? Agora, só um pouco para a gente ver no comando da questão como é que a gente detecta quando a questão é de compreensão e quando é que a questão é de interpretação textual. Vamos lá. Sempre que você se deparar no enunciado da questão, lá no comando, elementos que vão estar relacionados ao texto ou ao autor exclusivamente, tá certo? Você vai ter uma questão de compreensão textual. Exemplo, ó. Exemplo aqui, ó. Pode ser aqui, ó. O texto ou, né? Ou autor, né? Vai ser assim, ó. O texto ao autor, né? Fala, pode ser, afirma, né? Ou encontra-se no texto, né? Ou tipo isso, ó. Tipo isso aqui, ó. Encontra-se no texto, né? No primeiro parágrafo está isso. No segundo parágrafo, o autor afirma, o autor fala, de acordo com o texto, de acordo com o autor. Sempre que você se deparar na questão, elementos que vão estar te direcionando apenas para o texto ou para o autor, nós temos uma questão de compreensão textual, tá? Quando o foco ele sai para aquilo que o texto ou o autor está afirmando e ele parte para o leitor, aí você vai ter uma questão de interpretação textual. Então, quais são os elementos mais comuns? Ó, de acordo com o texto, ó. Infere-se, né? Pode-se compreender. É muito comum isso, infere-se, né? Pode-se compreender, né? Isso aí. Tá certo. Pode-se compreender. Então você vai pegar aqui, ó, né?
São exemplos aqui de comandos que você vai encontrar. O foco, ele sai do autor do texto, né, ou do que o texto está falando, para você, leitor. Ó, se você pegar aqui, ó, infere-se. O autor, ele afirma, mas a inferência que vai fazer sou eu. Nesse segundo ponto aqui, ó, o autor, ele fala, o texto, ele está afirmando, mas a compreensão, ela é minha, ela é minha enquanto leitor. Então, no caso, a gente vai ter uma questão de interpretação textual. Então, se você souber detectar esses elementos no comando da questão, isso vai facilitar muito a sua vida e vai te ajudar, né, pessoal? Eu sei que muitas pessoas acabam perdendo a questão quando ela não consegue, né? Às vezes acha que é para interpretar, né? E é apenas uma questão de compreensão, enfim. Então, vamos agora a gente começar a resolver as nossas questões, né? Vamos lá. Texto para as questões 1 e 2, né? Primeiro, gente, sempre, obviamente, né, questões de compreensão e interpretação textual, sempre façam a leitura do texto, mas um pouquinho de água, tá? Sempre façam a leitura desse texto, tá certo? Mais uma vez, leia uma vez, leia duas vezes, tá certo? Para que não deixe dúvidas, para que você não encontre dúvidas. Vamos só primeiramente aqui para o enunciado, né? Aliás, vamos fazer logo a leitura do texto, que é melhor. Então, vamos lá. Relações de poder e decisão, conflitos entre médicos e administradores hospitalares. Então, aqui pelo título, né, a gente já tem um nortezinho do que vai ser abordado, tá certo? O título, ele tem uma função muito importante, né, pessoal, em textos jornalísticos, textos informativos. Por quê? Porque eles vão induzir, obviamente, eles já vão te dar um norte sobre aquilo que o texto, ele vai falar. Então, é um elemento importantíssimo dentro de textos jornalísticos. Por isso que a maioria deles são titulados, certo? Então, vamos lá. Os hospitais abrigam tensões de natureza grupal e profissional. Seu corpo diretivo e clínico é constituído por médicos que, usualmente, têm dificuldade de aceitar normas disciplinares e de ouvir recomendações, principalmente quando elas vêm dos administradores hospitalares. Então, a partir daqui, a gente já tem, ó, da linha 1 até a linha 6, a gente já tem noção do que esse texto ele está tratando, né? Vamos lá. Esta pesquisa tem como objetivo analisar como administradores hospitalares da cidade de Belo Horizonte percebem as relações de poder entre sua categoria profissional e dos médicos, proprietários de hospitais e suas consequências. Os discursos de 9 administradores hospitalares com experiência mínima de 4 anos na gerência de hospitais foram coletados e analisados usando a metodologia qualitativa. A pesquisa identificou que o hospital é um local da disciplina médica, na qual o médico controla o cotidiano dos demais profissionais, determinando o tipo de comportamento esperado. Os empregados entrevistados se ressentem da falta de autonomia na gestão e consideram que isso prejudica, o andamento dos processos e a qualidade dos serviços prestados. Queixam-se principalmente da falta de informações da possibilidade de participarem das decisões estratégicas. Admitem que o relacionamento com os médicos proprietários é permeado por conflitos, pois muitas vezes estes ignoram as questões colocadas pelos administradores e insistem na diferença de classe como forma de prevalecer as suas opiniões. A principal característica dos conflitos refere-se, né, à percepção de superioridade do profissional médico em relação aos demais. Então, se a gente observar aqui, nesse caso, a relação que ele fala dos médicos com os administradores, é uma relação positiva ou é uma relação negativa? A gente já vê com o texto que é uma relação negativa, né? Eles estão apontando aqui alguns defeitos, no caso, né? Não no trabalho médico em si, mas na lida com a classe, que às vezes é muito difícil lidar com alguns médicos. Então vamos lá. A partir da leitura do texto 2, o autor buscou informações sobre conflitos médicos e administradores, né, hospitalares, analisando, ó, o autor buscou. Então a gente vai ter uma questão aqui de compreensão textual, tá certo? Então vamos lá. Ponto 1, dos médicos, dos administradores hospitalares ou de vários profissionais da área de saúde. Agora a gente volta para o texto. Logo no, nos primeiros, lá que na, deixa eu ver a linha aqui,
Deixa eu ver aqui, ó. Linha 10, já começando aqui, ó. Os discursos de 9 administradores hospitalares. Então, a gente tem um ponto de vista apenas de quem? Dos administradores hospitalares. Então, agora a gente vai ali para o gabarito, né? Qual é o gabarito? Está correto, ó. É correto que se afirma apenas aqui no 2, que é o depoimento dos administradores. Então, a gente tem aqui, ó, gabarito B, ok? Agora vamos lá. A partir da leitura do texto 2, podemos inferir, ó, o comando da questão aqui. Então, essa questão é uma questão de interpretação, gente. Então, a gente vai precisar buscar. Opa, deixa eu ajeitar aqui, tá? A gente vai precisar buscar elementos que estão além, tá certo? Lembrando que ela não pode jamais, jamais, jamais ir de encontro àquilo que o texto está propondo. Jamais, tá certo? Então vamos lá. Uma questão de interpretação. Gente, foi o que eu escrevi? Deixa eu apagar isso aqui, né? Ah, deu para entender, né? Enfim. Vamos lá. A parte daqui. É, que os administradores hospitalares, eles participam de decisões estratégicas, é? Vamos lá. Considera os médicos superiores aos demais que atuam no ambiente, no ambiente hospitalar. É interessante aqui que eles falam que os administradores, eles não consideram os médicos superiores, mas que a própria classe, ela se considera superior. Inclusive, ao final do texto, ele faz aquela afirmação, né? Aquela questão, social do texto. Relaciona-se com os médicos de forma harmoniosa? Não, até porque já começa no título, né, gente? Que existe um conflito entre as duas classes. Então, aqui a gente já também elimina, ó. Acreditam que a qualidade dos serviços prestados pelo hospital seria melhor se tivesse mais autonomia da gestão? Esse aqui é o gabarito. A gente vai voltar para o texto, né? Para a gente ver por quê. Então, vamos lá. Linha 17, logo bem aqui, ó. Os empregados entrevistados ressentem da falta de autonomia da gestão e consideram que isso prejudica o andamento dos processos e a qualidade dos serviços prestados. Então, a gente já tem aqui a resposta, né, dentro do texto que vai direcionar, para cá. Então, ou seja, ele acredita que a qualidade dos serviços melhoraria se eles tivessem autonomia na gestão. Então, eles recebem salários inferiores de qualquer médico do hospital em que trabalha. O texto, em momento nenhum, né? A questão ele faz essa afirmação de que ele recebe, né, esse salário inferior, tá certo? Embora eu deduza que sim, né? Mas o texto não afirma isso aqui. Então, nós temos aqui o gabarito B. D, perdão. Então, vamos lá. Texto para as resoluções 3. Pronto. Já foi aqui. Bom, no segundo bloco, né, a gente vai continuar aqui com a resolução das questões, tá certo? De compreensão e interpretação textual. Então,